Olá, eu sou a Mônica, você está no meu canal literário, o próximo livro é o melhor. Desde já peço, se você não é inscrito, clique no botãozinho para se inscrever, ative também as notificações, assim, todas as vezes que lançar um vídeo novo você saberá. Curta esse vídeo, comente também, deixa um recadinho aqui para mim. Se você gosta tanto assim desse conteúdo e quiser me ajudar no engajamento, compartilhe no zap para uma pessoa amiga, aquela pessoa que você sabe que gosta de livro, de literatura e de programas culturais. Através dessa tua ajuda, através desse teu engajamento, meu canal vai crescer. Se você não me segue no Insta, segue lá. Arroba mmonicacarneiro, assim mesmo, com dois M's, com dois C's. Entre outras coisas de minha rotina, eu falo sobre livros. Vou deixar na descrição do vídeo meu Scooby, caso você queira me seguir nessa rede literária. Deixarei também minha wishlist com os livros desejados da Amazon. Caso você queira me enviar um livro ou qualquer um outro mimo de presente. E finalmente eu deixo a recomendação. Se você for adquirir algum livro ou qualquer algum outro produto pela Amazon, use o link de algum canal associado. Assim você estará ajudando algum produtor de conteúdo digital. Dados recados, hoje eu venho com um vídeo muito especial. É um unboxing de aniversário. Aqui tem algumas pequenas compras que eu fiz. Tem alguns presentes. E desde já, muito obrigada as pessoas que me presentearam e até mesmo as que não me presentearam, mas têm prestigiado meu canal. Muito obrigada, é um sentimento de gratidão. Eu costumo dizer às pessoas próximas e amigas que o dia natalício de uma pessoa é um segredo que Deus colocou no coração dos homens. Porque independente, para mim, de fatores externos, é um momento de celebrar, de agradecer a Deus, de estar feliz, de ficar feliz, né? E eu vou soltar esse vídeo no dia 22, dia D, onde, quando eu faço de fato 43 anos. Aí eu vou mostrar bem rapidamente para vocês o que eu ganhei para não ficar muito longo o vídeo. Tá chovendo, não sei se vocês estão escutando, tá uma chuvinha fina aqui fora em Olinda. Mais cedo teve trovão, né? E relâmpago. E aí eu vou colocar no colo e aí eu vou mostrando devagarinho, tá bom? Deixa eu colocar a tesoura aqui. Eu ontem fui pra igreja, pra quem não sabe, eu sou da Igreja Batista. Aí ganhei da irmã Carminha esse livreto. Aí amei, porque eu não sou aquela pessoa que gosta de coisa motivacional. Sabe, a autoajuda não combina comigo, porque eu acho que ninguém mola pra pulsão de ninguém. Mas às vezes a gente precisa de uma pinceladinha. E aqui é um livreto do pastor Daniel Dias, que é um objetivo de 30 dias para você se conectar mais à fé, ver com esse marcador lindinho. E vou fazer os estudos, porque para mim tem muito sentido esse tipo de leitura. Aí esse presente aqui que me deu foi Carlos, do canal Livros e E-book. Eu abri a caixa, veio na caixa, veio pela Amazon, mas vi o pacote, abri o pacote, mas não tirei do plástico, tá bom? Deixa eu colocar aqui, depois eu ajeito. Aí eu não conheci esse livro, vi o recadinho, depois eu vou ler com calma e vou colar no livrinho. Eu não conhecia, Carlos disse que é um clássico, que é um livro meu, parece uma ficção baseada em fatos reais, de um crime aí. Eu confesso que eu não conhecia. Eu não sei se eu já vi alguma resenha desse livro. E por algum motivo, o Carlos, eu comentei ou coisa do tipo. E aí ele quis me presentear. Mas eu acho que eu já tinha visto propaganda no site da Dark Side. Mas de fato eu não conhecia não. Olha que edição belíssima. Eu não sei se vocês conhecem. É uma edição do selo Macabra. E aí, esses livros que eu ganhei, eu não vou, e até os que eu comprei, eu não vou guardar para outro momento, não. Eu quero demandá-los esse ano. Obrigada, viu, Carlos? Porque eu estou com pouco livro por ler, e vai me servir realmente durante o ano todo. Aí esse pacotinho chegou ontem, uma caixa bem pesada, deu 4 livros. Aí eu vou mostrar para vocês quem me deu esses livros foi Lorena. Lorena é um inscrito no meu canal. A gente tá fazendo a licença de um projeto. Um recadinho. Depois eu vou ler com calma, tá, Lorena? E colar nos livros.
Eu estou fazendo um projeto de leitura dos livros da Agatha Christie, 12 livros ao ano, um livro por mês. E eu tenho feito semanalmente sprint de leitura no Instagram. E no final do mês, quando eu gravo aquele vídeo opinião de leituras do mês, eu mostro. Eu falo um pouco sobre o livro lido. E eu estou alternando assim. Um mês eu escolho o livro, outro mês Lorena escolhe. E são livros maravilhosos também. Eu não sei se vocês conhecem A Cabana do Pai Tomás. Esse livro, depois que eu passei até canal, passei a me interessar mais. E não sei se vocês conhecem essa narrativa aqui. É um livro estadunidense, salvo engano. E aqui ele vai trazer a figura daquele negro sem consciência racial, né? Meu Jega Tatu. É, aparentemente é isso. E aí tô feliz, animada. Lorena foi lá na agulha mesmo da minha alma. Escolheu livros de temática preta, que eu curto também muito, né? E maravilhoso. Aí vou conhecer esse clássico. Aqui é um livro que eu vi em um canal que eu sigo. Fica até essa dica. O canal da Maria. Maria, ela tem um enfoque. É uma mulher preta e tem um enfoque em gênero e raça. Eu acho que é impressão de Maria. E eu vi ela dando sugestão dos recebidos dela, do mês. Ela deu essa dica desse livro aqui, A Outra Princesa. É uma princesa que, naquela coisa do período colonial da Inglaterra, no período vitoriano, foi uma princesa que foi transportada, como escravizada, né? Para a corte da Rainha Vitória. Eu fiquei curiosa e muito feliz por ter ganho esse. Aí ganhei mais um da Agatha Christie. E aí já vou ler esse ano também. Um Misterioso Caso de Phyllis. É, esses livros da Agatha, eu não tenho assim, preferência por nenhum. Sabe? É, olha a sinopse básica e vou colocando na minha wishlist. Inclusive fica até a dica. Quem quiser me mandar alguma coisa. Não sou assim tão constrangido porque o meu aniversário passou, não é porque esse unboxing tá saindo hoje não, porque pode mandar atrasado, que eu aceito. Minha gente, eu tô brincando, mas esses livros vão me ajudar muito durante o ano, né? Eu ainda tô na expectativa de conseguir alguma parceria. Não foi possível, mas eu sou muito otimista. Aí esse aqui é um Misterioso Caso de Phyllis, não sei se vocês conhecem, e é aquele livro duplo. E do outro lado, O Caso do Hotel Bertrand. Então aqui eu tenho dois livros maravilhosos. Muito obrigada, viu, Lorena? E iremos ler esse ano. E o quarto e último que Lorena me deu. Ô, Lorena, gastasse tanto dinheiro comigo. Eu fico meio, assim, envergonhada. Mas não vou mentir, dizer que eu não gosto, não. Porque seria hipócrita de minha parte dizer que não gosto de ganhar presente. Porque eu acho que todo mundo gosta, né? Pele Negra, Máscara Branca. Eu sei que esse aqui é um clássico. E vai trazer a não ficção, né? Considerações muito importantes sobre esse livro. Eu coloquei na wishlist porque eu já tinha interesse. Aí vi uma resenha muito boa no canal da Carmen. Carmen de Tabata, que é a mulher mais inteligente do universo BookTube. E eu não tenho dúvida de que possa ser, não, porque Carmen é cultíssima, sabe? Professora Carmen, né? Eu não lembro o título do canal dela, mas ela fez uma ótima resenha sobre esse livro. Aí, mais uma vez, senti vontade de reler e coloquei na wishlist e acabei ganhando. Lorena, ele é da Editora Ubu, vocês conhecem, né? Que é uma editora bem cultural e também tem muito esse enfoque de gênero e raça. E aí vou mostrar, obrigada, viu, Lorena? Vou mostrar o que eu comprei. Eu saí com uma amiga, com duas amigas na época que eu trabalhava fora, e a gente passou na leitura. E aí eu comprei esses dois livros. Pra quem não sabe, eu sou amante desse livro ficcionado, o Diário de Anne Frank. Aí vi essa versão, levei R$ 20, foi baratinha. E esse aqui, Orgulho e Preconceito, de Jane Austen, finalmente eu vou ler. E é uma edição simples, mas gostosinha. Inclusive eu vou ler nesse mês, porque Tamara, do canal As Três Artes, tá fazendo a LC de livros da autora. E nesse mês ela vai ler, eu acho que em 2 meses.
E aí no final do mês, do término do processo, ela vai fazer um vídeo final. Aí eu disse, ah, então eu vou ler. E para acompanhar esse teu vídeo final, porque é uma experiência gostosa, né? E é um livro vitoriano, né? Alce e dispensa comentários. Aí também nessa coisa de comprar, eu comprei na Americanas, aqui perto, fui fazer um Cooper, que tem o Americanas, e aí eu comprei esse aqui, de C.S. Lewis. Eu não sei se você conhece esse livro, O Grande Vosso. É uma coleção que tem vários. São livros que não são tão caros, do Joshua Simples, foi R$ 20, e eu disse, eu vou levar, né? C.S. Lewis, ele tem uma vertente bem filosófica. E tô animada. E aí comprei também esse aqui, TED. Não sei se vocês conhecem o programa TED no Brasil e no mundo, mas trabalha muito com empreendedorismo, comunicação. E eu sempre acho interessante ler, vez por outra, quando é possível, ler algum livro do TED. Falar, convencer, emocionar. Acho que se coaduna bem com o pessoal de corporação, business, administração, TGA, mas eu gosto, eu tenho um resquício aí da minha época de TGA, de administração de empresas, então bora lá. E para finalizar, uma simples comprinha que eu fiz na Amazon, aí, de livros muito desejados, então bora lá. Aqui só tem dois livros, mas eu vou mostrar aí rapidinho para vocês, tá bom? Eu comprei esse aqui, o Gótico Americano. Eu não sei se vocês conhecem. Eu acho que Nathaniel Hawthorne, algo assim, né? Ele é muito conhecido com a cor púrpura. E era um livro que eu tinha muita curiosidade, né? O título já por si só já explica a obra, um Gótico Americano. E eu disse, vou levar, vou me dar esse livro de presente. E estou super animada. Irei ler esse ano. Veio com marcadorzinho. Não sei se vocês conhecem, né? Quem gosta de terror, livro clássico e literatura gótica, fica essa dica, viu? Para vocês conhecerem. E comprei esse aqui de Clive. Não sei se vocês conhecem. Barker Clive. Autor maravilhoso. Tem livros muito bons. Esse livro é um livro infanto-juvenil. Eu não sou muito fã de livro infantil-juvenil, não, mas como é de Clive Barker, aí eu disse, eu vou levar, e eu já vi boas recomendações desse livro há muito tempo atrás. Foi um preço bem bacana. Ele é um livro lindo, com ilustração. Eu só não sei se ele tem continuidade, se seria uma série, mas estou animada. Olha que lindinho. E acho que é um autor maravilhoso. Então, foram esses os presentes, foram essas minhas compras. Muito obrigada, estou muito feliz por mais um ano que Deus me concede. Muito obrigada a vocês que têm me prestigiado, não só com presente, mas com a companhia de vocês aqui, tá bom? Obrigada para quem assistiu, até a próxima, tchau!